A casa de 4 bilhões de reais que pertenceu a uma brasileira por mais de 40 anos. A Vila Leopolda é uma mansão localizada em uma das áreas mais nobres e desejadas do planeta, a Riviera Francesa. A casa pertenceu a Lili Safra, esposa do banqueiro bilionário Edmond Safra. Lili adquiriu a mansão nos anos 80 e, em 2009, colocou o imóvel à venda, sendo avaliada em 500 milhões de euros na época. Um bilionário russo chegou a dar um valor simbólico de 50 milhões de dólares como sinal de primeiro pagamento, mas acabou desistindo do negócio. E a justiça francesa não autorizou o reembolso pela quebra de contrato. A mansão é um verdadeiro paraíso. Tem uma vista privilegiada para o mar Mediterrâneo e possui 11 suítes, 14 banheiros e mais de 80 mil oliveiras no jardim, que demanda o trabalho diário de 50 jardineiros. Dizem que somente no quarto da bilionária foram gastos mais de 2 milhões de dólares em decoração. A proprietária residiu na casa até 2022, que foi o ano de sua morte.